22 de junho de 2015. Prefiro cartas a encontros. O grau zero entre a linha do Equador e o meridiano de Greenwich seria talvez um bom lugar para a gente se encontrar. No meio do Oceano Atlântico, 350 milhas náuticas ao sul de Gana, água para todos os lados. Talvez eu já tenha te encontrado. Numa praia, num livro, num filme, num bar, num trem, em você. Eu gosto de astronomia, flores, campos de lavanda, champanhe, arte, travesseiros baixos, morango, barcos à vela, penas de escrever, Virginia Woolf, Franz Kafka, Paul Auster, trens, dançar, Nova York. Caminhar na praia de noite, cheiro de chuva, canela, palavras, judô, cartas de amor, pessoas inteligentes, sereias, noites de estreia, mais flores, poesia, ideias próprias, anjos, mergulhar de cabeça, saltar, dormir abraçado, doce, asas do desejo, Richard Serra. Não gosto de ironia, casas longe da cidade, noitadas com gente que não conheço, pessoas dissimuladas, ficar doente, barulho de sirene, criança chorando, ônibus lotado, filmes de ação com perseguição de carros, trabalhar com pessoas estranhas, comer carne, cigarro, não me apaixonar, casas com móveis antigos, escuros e pesados, mulheres com voz aguda, mais de 40 graus, cobras, escorpiões. Gosto, não gosto, isso não tem importância nenhuma, não faz o menor sentido. No entanto, isso quer dizer, meu corpo não é igual ao seu. Assim desenha-se pouco a pouco a figura de um enigma corporal atraindo cumplicidade ou irritação. Uma mosca me irrita, eu a mato. A gente mata o que nos incomoda. Se eu não tivesse matado a mosca, teria sido por puro liberalismo. Sou liberal para não ser assassino.